E eu gostaria que ele falasse um pouquinho sobre o Rotary, sobre o trabalho dele, que é muito bonito, para você, telespectador da TV Registro. Tudo bem, Reinaldo? Tudo bem, boa noite a vocês. É um grande prazer estarmos juntos nesta festa maravilhosa. É uma novidade para nós comemorarmos finados com tanta alegria, mas com tanto sentimento. Sem dúvida. É, a colônia japonesa, o grupo de japoneses, eles fazem essa festa maravilhosa que é o Toro Nagate, que traz muita festa, trazendo alegria no coração até mesmo dos falecidos. Né? E nós temos um grupo forte de rotarianos aqui na região de Registro, que é a área que eu tenho a honra de coordenar. Nós trouxemos de São Paulo um grupo de mais ou menos 30 pessoas que vieram experimentar da festa, conhecer o Toro Nagashi, e eu tenho certeza que todos nós estamos voltando para São Paulo muito felizes, porque vivenciamos aqui momentos muito marcantes e tocantes. É isso aí, é o Reinaldo trazer esse carinho para você. Toro Nagashi 2012.